Olá pessoal, aqui é o Sérgio Alexandre. Venho lhe apresentar o Jardim Bom Sucesso, onde a primeira fase foi vendida em apenas uma semana. Já estamos fazendo a reserva para a segunda fase. Acompanhe comigo e venha conhecer toda a infraestrutura. What's up is down, what's left is right. Chasing stars and holding view. I can't see the end, but we'll see it through. Times don't fly too high. Be sure to keep the ground in sight. Fly forever if you keep it tight. Love the world, but keep the sky on your mind.